Galera, beleza? Aqui tá mais uma vítima aqui. Quando pega o vizinho, pega o outro vizinho também. Beleza? Foi, eu fiz o serviço aquela lá trocando a gacheta do tambor lá pra vizinha lá. Ela já me indicou pra outra vizinha. Tudo no mesmo prédio. A dela, por pouco, ela não perde a frente da secadora. Ela falou que estava fazendo barulho também, igual a da outra. Eu fui lá olhar também, já entreguei aquela lá e fui lá olhar, né? E chegando lá, constatei que era o anel de atrito. O anel de atrito e o mancal, certo? Esse componente aí, a secadora está trabalhando, você vai deixando, o cara estava fazendo um barulhinho, você vai deixando. Só que nesse deixar aí, você vai terminar perdendo essa frente toda. Você vai perder essa frente. Porque ele tá comendo. Esse chiadinho que ele está fazendo é comendo. Certo? Eu não chegou a comer, por sorte dela. Se eu trabalhar mais um pouco, chegar a comer. Eu vou dar um close aqui, não vou mexer na câmera não. Aí tá no máximo. Tá aqui, ó. Já tava querendo sair fora já. Não rasgou ainda não, sabe? Fez uma marquinha e explodiu, né? Sabe aquele amasso que dá, que come até a tinta, mas não tá no lugar. Pois der mais uma semana ou um mês, depende do uso dela, isso aqui ia rasgar. Isso aqui chega a cortar. Por causa de simples um componentezinho besta. Simples componente besta, já comprei para substituir, para mostrar para vocês. Por causa do canal, essa coisa é fazer lá na casa do cliente, né? Mas lá tinha criança berrando, não ia dar nem para fazer o vídeo. Isso que negócio, não dá para fazer vídeo na casa do cliente. Eu falei já por causa do canal e é coisa que ninguém fez, eu faço para vocês. Igual a gacheta lá do tambor lá, certo? E agora é o anel de atrito, esse rapazinho aqui, ó. Isso aqui com o tempo, o mancal da folga, né? O mancal é essa fita aqui, ó. Não sei porque colocaram o nome de mancal, é uma gacheta também. Simplesmente é isso, certo? Tudo original dela. E o anel é esse rapazinho aqui. Aí ele cola e desgasta isso aqui. Aí isso aqui fica pegando na lata lá. Tá comendo lata com lata. Eu vou abrir ela aqui agora e vocês vão ver como é que está a situação disso aqui. Certo? Você vê que ele tem uma aba, né? Tem duas garras. Né? São duas garras, né? Para travar, né? Fixar. Duas está falando aqui, né? Uma e outra, né? Duas. Mas vai circulando. Certo? Pois isso aqui quando come, vai deixando aquele, já troquei várias frentes. Eu troquei várias frentes por causa disso aí que foram deixando. Tá que vai deixando, você vai ver, não é um barulho. Igual, não é coisa das lavadoras, quando tá fazendo barulho, depois vai deixando. Aqui não, aqui vai perder a frente. Aí o bicho pega. Esses bichinhos são tudo mais ou menos, né? É um filtro, né? Agora chama mancal. Vou só mostrar o coisa, vou nem usar muito, porque é para não explodir na minha mão. É para não explodir na minha mão, né? Certo? Vou dar só um toque, vocês vão ver, o chiado é esse. Ah, nem tá fazendo. Depende da posição, faz. Fica chiando. É, quando tá com roupa que tá vazio, não tá fazendo. Posso trocar esse anel de atrito aqui, da maneira mais prática, né? É muito simples, você vai tirar a tampa de cima, certo? Vai tirar esse console aqui, certo? Tirar essa tampa, a porta, né? Tirar a porta. Tira a guarnição de baixo, certo? E vai tirar a frente também, para você chegar nele. Que ele está montado nessa frente aqui.
Tá montado aqui, nessa frente. Certo? Eu vou tirar isso aqui tudinho e vocês vão ver como é que funciona essa bagaça aqui. Se os caras não fizeram, eu faço pra vocês. Beleza? Então eu vou trocar essas bagaças aqui. É anel de atrito, né? E o mancal do tambor. Pois vamos lá. Ferramenta. Ferramenta precisa de chave 8, né? Chave 8, chave Phillips, né? E uma chave de fenda talvez e um alicate de bico para tirar as duas presilhas que está no mancal. Olha lá, vou tirar a frente primeiro. 5 minutos, mas não vou gastar muito tempo não. Levanta e puxa. Olha essas coisas aqui. Pronto, tirei a frente. Aí aqui agora você vem, tira esse botão. Você pode tirar com a mão, se tiver duas, você põe uma chavinha de fenda, né? Com um paninho, mas não arranhar, né? Primeiro você deixa com a mão. Só eu com a mão. Quando está enroscado, você coloca um paninho e com a chave de fenda você faz uma alavanquinha. Certo? Pronto, fez isso aí, agora vai para aquela de baixo lá. Aí vem por de baixo. Aí aqui tem um parafuso aqui, ali. Marca tudo direitinho para não se perder depois. É um lá e um aqui. Aí tira. Vem, flexiona e desencaixa. Vai encaixada. Sujeira pura. Com ele nós já servindo para colocar os parafusos. Só tirou aqui, aí tem um parafuso aqui e outro aqui. É um aqui e outro aqui embaixo. Aí vem em cima agora. Tem um aqui, na mesma direção do de baixo. É Phillips também, né? Esses 4 parafusinhos, eles são diferenciados, eles são de aço, né, cromado. Já perdi um já aqui. Estou falando, é mesmo só a ritmo. Para não perder os parafusinhos. Tirou, aí vem, flexiona. Ó, flexiona. E saiu a frente, certo? Aí joga pra lá. Aí aqui eu vou ter essa porta, vamos ficar chacoalhando. Levei a 8 pra lá. Aí tira essa porta fora. É duro. Você vai com a 8 aqui, ó.
Aí a dobradiça, certo? Aí aqui agora você abre e desce, certo? Cai a porta fora. Põe isso aqui para não quebrar. Ah, já estamos sem porta. Aí esse painel tirar o de baixo também. Veio de baixo também. Tá? Aí aqui a gente vai pro de cima. Aqui tem um em cima que é 8. Tem uma portinha aqui de baixo. Tem outro lado de cá. Uns minutos já. É que eu vou. Pronto, aí aqui, você desliga a chave aqui, ó. A chave que liga e desliga. Aí você vem com a fenda aqui, tem 2 parafusos de fenda aqui, ó. Ele tem porca por trás. É, só tem encosto. Não precisa tirar isso aqui. Tem a roelinha. Aí pronto, tirou isso aqui. Aí você vem com a dobradiça e vai virar ela. Aqui você já tirou. Aí você levanta. Ó, levantou. Aí arruma um jeitinho de deixar ele aqui, ó, sem precisar desligar nada. A própria dobradiça eu viro e faço um ressalto, um encosto. Na própria dobradiça. Tá cheio de poeira. Aí agora você vem para fora, para frente. Vai ter um parafuso aqui, ó. Até usar a parafusadeira, ficava mais rápido. E tem outra aqui, ó. Pronto, já tá, a frente tá solta. Aí aqui você põe a mão, que ela é encaixada lá. Certo? Põe a mão, puxa. Aí levanta. Vai enroscada. Aí tem 2 encaixes. Que vai aqui, na gavinha. Essas cavinhas que tem aqui. É os dele. Coloca pra lá. Pronto, aqui. Aqui agora tá o mancal, não tem mancal. Aqui tem até um pedacinho. Mas aqui já não tem. Oco. Certo? A chave da porta é aqui. Então falta essa aba aqui. E o anel de atrito também não tem.
chavinha de fenda aqui. A minha de atrito não tem nada. Olha como é que tá comendo isso aqui, olha a marca. Não são dois, só tem uma. Comeu a metade. Só tem um. Tá dando pra ver, né? Só tem uma. A espessura dela aqui. No novo. Só tem a metade só. Tá? Pois aí aqui, como eu falei, aqui tá amolada. Aí aqui você cega ele. Como é que cega ele? Aqui não tá cortante aqui. Com a lima. Vou pegar uma lima, 16. Ó, peguei a lima. Aqui onde tá amolado. Está cortando, cuidado. Essa você leva um corte. Tá? Na hora que você vem com ele agora e trava. Os que entrou. Aqui você tem que flexionar com a chavinha aqui. Ele com o lugar. Pronto, já está no lugar. Certo? Agora você vem com o outro. O outro eu aproveitei essas travas dele aqui. As travinhas geralmente vai na loja, não tem. As travinhas é de encaixe também. Você tira o velho. Olha como é que tá. Não tem nada. Certo? Aí você tira o velho aqui. A travinha você vai fechando ela aqui, ela tem a garra. É? Com a outra. Pronto. Aí vem com a nova. 20 minutos já, né? No lugar do furo.
Travou uma. E travou dois. Ele tá no lugar. Certo? Agora colocar a mesma situação. Põe as garras lá. Aqui você vem para o encaixe, aí arreia a dobradiça, os parafusos era da dobradiça. Vídeo ao vivo, vídeo ao vivo. Certo? Pronto. Com o console. Vou pôr a porta no lugar. Depois eu ponho esse parafuso aí, 30 minutos.
É trabalheiro, mas tá aí, ó. Como é que se fala? 30 minutos, certo? Agora, já veio o teste, né? Macia, silenciosa. Por pouco não perdeu a frente. Ainda bem que a vizinha fez uma e ela foi lá e já viu, né? Pois é, a dica é essa aí, você viu como é que troca a frente esse negócio, né? A turma não faz, eu faço pra vocês. Tá? Só pra colocar a porta lá, não, mas lá é de mim. Pois espero que tenha valido a dica aí. É como que eu já falei pra vocês, né? Quando vem um aparelho aqui, eu mando. O cara do cliente não dá, né? Eu vi tanto da gacheta lá como esse aqui do anel de atrito, ninguém fez, né? Diga, então é a vez de eu fazer. Eu fui na casa da vizinha lá, aí eu digo, pô, tinha um molecada aí, ia fazer lá, né? A molecada fazendo barulho lá, não ia dar, né? Fica atrapalhando, né? Eu digo, não, vou aproveitar, vou levar lá e vou fazer esse vídeo aqui para complementar o outro lá. Aí fica o útil e o agradável, certo? Tá aí ó, a bagaça como é que tá aqui, ó. Tudo detonado, certo? Depois, cuidado com isso aqui, você pode perder essa frente aí, beleza? Já troquei várias frentes aí, foi por causa disso aqui. Aqui ela salvou-se, né? A pessoa chegou a marcar fora, mas não chegou a passar ainda, né? Chegou a marcar, tá? Tá aí a secadora, agora tá chegando, acabando o verão, a turma já tá se preparando já para a secadora aí. Então espero que tenha valido aí, Brasil, Norte, Sul, Leste, Oeste, Paraguai, Uruguai, Argentina. Um abração, um bom final de semana para todos. Valeu? Espero que tenha valido a dica aí.